Spike plantada. Yo como en pato. E é muito comum vir as minhas buscas. Ele vai buscar. Claro que vai. Você é muito bom. Nossa, você é muito bom. Você é o melhor jogador do planeta Terra. Você é a melhor que eu já vi na vida. Pô, vai ter que flipar esse.